Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dimas Bodeck. Hoje galera, que nem vocês viram pela capa, estamos aqui na fazenda Bodeck. Vamos, tá indo lá buscar uma carga de lenha hoje, né galera? Beleza? Vamos lá buscar lenha lá no nosso novo terreno de Trilhoqueiros. Mas aí vamos tá passando aí pra ver como que tá as lavouras, galera. Ó que aveia bonita, ó. Você tá doido, ó. Tá muito alto, ó. Se liga, palhaço que vai dar. Se eu quisesse isso daqui já dava pra dessecar, galera. Aqui, ó, a grossura que vai ficar, ó. Ó, se liga na palhaçona boa que vai dar. Mas eu vou deixar, galera, um pouco aí. Eu acho que eu vou colher semente ainda. Ó, sim, ó, já dá pra dessecar, galera, ó. Já dá uma palhaça boa. Mas eu vou deixar pra colher semente, galera, ó. Vai ser... lembrando, isso daqui é veia branca. Galera, aqui tá nosso arroz, ó. Madurou mais, galera. Galera, tem que colher esse arroz. Não tá sobrando tempo, tô gravando outros vídeos aí. Não tá sobrando tempo pra colher o arroz. Mas vamos colher, galera. Ó. Vamos colher, ó. A grossura dos pés do arroz, ó. Você tá doido. Primeira safra de arroz, tá show de bola. Aí, ó. Mas essa aveia tá muito bonita, galera. Tá dando ferrugem nas folhas, ó, galera. Olha aí, vocês podem ver. Mas tá show de bola, ó. Que top piseira. Então, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí. A silagem tá aí. Tá indo com a composição já secando já. É isso aí. Então, vamos lá, galera. Vou carregar na mão um pouco de lenha. E vamos lá, né? Então, fiquem com a timelapse e bora lá, galera. Vamos chegando aí, ó. Vamos tá carregando os lenhos aí. O banco do caminhão vai mais tora, né? Mais comprida também é melhor até. Vamos carregar aqui. E vamos fazer a fogueira mais top do YouTube, né, galera? Aí, ó. Vai ficar show de bola. Então deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações, beleza, galera? Lá na fazenda tem que partir mais umas toras aí, galera. Que tem mais história pra partir, né? Ó, que nenhuma dessa aqui tem que partir, senão não queima. Ó, essa daqui também tem que partir. Tô levando uns galhos mais finos, galera, pra começar o fogo, né? Esse aí, ó. Tô levando bastante pau fino, galera, pra começar o fogo, né? Que é bom, né? Ó, isso aqui que tá partindo já dá boa, galera, ó. Já ajuda bastante. Vou levar bastante tuioca, meu. Opa! Fez no caminho. Para aí, cara. Parou. É, mais muitos. Nossa, aqui tem partir essas duas histórias que é grossa, né? Coloca bem no pé da fogueira isso daí também. Não vem, né, galera? Ó. Esse vai cair tanto. Isso aqui, ó. Colocar uns pauzinhos pequenos pra fazer fogo lá em cima. Nem trouxe pra carregadeira, galera, que eu acho que não adiantava. Vou carregar mais uns pau aí, né, galera? Aproveitar a viagem, né, que é longe. Pro nosso novo terreno. Tomara que nós não caia lá passando no toleiro, galera. Agora tá mais enxutão também. Deu uma sequinha aí, galera. Aí tá mais enxuto já. Mas vamos ver, vai quem cai às vezes, né? Sei lá, tomara que não.
Nossa, carreguei bem, galera. Nem sei se o caminhão vai levar tudo isso aí. Mas eu carreguei. Aí, galera, ó, carregando aí. Deixa o seu like, que foi uma carga de respeito aí, galera. Merece o like aí, galera. Então é isso aí, ó. Deixa o like, se inscreve no canal. E bora pra fazenda, né, galera? Vamos lá subir pra fazenda. Colocar essa madeira. Ó, galera. Tá bem úmido, ó. Vocês podem ver. Mas eu vou continuar aí, né? Vai dar uma fogueira top, galera. Vamos lá então, né? Vamos torcer pra não encalhar. Então vamos lá, né? Quando estiver chegando para o atoleiro, eu volto com vocês, beleza? Galera, já estamos aqui na frente do atoleiro. Então, se vocês querem ver nós passando no atoleiro aí, galera, tá até escorrendo água, ó. Olha, banhado. Vocês querem ver? Aí, nós passando no atoleiro com o caminhão, nossa. Deixa o like, beleza, galera? Então, deixa o like, se inscreve no canal. Se vocês querem ver nós passando no atoleiro, beleza? Olha o sol. Então deixa o like, se inscreve no canal. E bora pra parte 2, galera. Então bora passar no atoleiro.